E o Ministério da Economia decidiu zerar o imposto de importação de produtos como guindastes e robôs industriais. Desde o mês passado, medicamentos usados no tratamento de câncer e HIV também não são mais taxados. O governo federal zerou a tarifa de mais de 530 itens de bens de capital e de informática e telecomunicações importados. Fazem parte da lista de isenção do imposto de importação até o fim de 2020 itens como robôs industriais, guindastes e tratores para projetos de infraestrutura. E o imposto foi zerado até o fim de 2021 para importação de bens como máquinas para produção de medicamentos e equipamentos médicos para exame e cirurgias. O corte de impostos de importação segue a política econômica do governo que também zerou no mês de agosto as tarifas de alguns medicamentos importados para tratamento de câncer e HIV. Com as portarias desta terça-feira, já são mais de 2.300 produtos que tiveram alíquota de importação zerada desde o início do ano. Segundo o Ministério da Economia, a medida pretende incentivar a queda dos preços e estimular os investimentos no país. Foi decidido Portanto, retirar esse ônus do, do, do investidor brasileiro, não é? que não teria opção de comprar um produto é, nacional equivalente, mesmo assim, sem o uso desse instrumento de ex-tarifário, teria que pagar tarifas que poderiam variar entre 14 e 16%. E isso sem dúvida chegará não só às empresas, mas também aos consumidores.